Oi, pai. Bom dia, pai. Tudo bem? Eu acabei de chegar da escola. Olha aí, pai. Ele tá fazendo uma rua nova. Ele vai colocar o cimento em cima. Acho que daqui uns 10 dias vai colocar o cimento. Colocar o cimento. E pai, eles estão fazendo a estrada nova. Eles estão fazendo a estrada nova. Eles estão botando a pissarra, pai, na cidade. Eles vão passar o asfalto. Isso, filho, não é cimento não, é asfalto. Pai,